que essa parte aqui é do museu aqui do parque, tá vendo? Bastante coisa interessante aqui dos animais que tem aqui na região, que você encontra. E se você não usa repelente, ó, usa repelente, galera. Tá vendo? Tem até uma cobra aqui invasada. Olha que legal. Essa aqui é a parte aqui do Museu do Parque das Andorinhas, que é interessante a gente conhecer. A parte aí da escalada. E essa aqui são algumas pedras aí que a gente tem aqui nessa região. É isso aí, pessoal, Parque das Andorinhas. Esse aqui são alguns dos roteiros que tem aqui no parque, tá vendo? Cachoeira das Andorinhas, Cachoeira dos Pelados, Véu da Noiva, Pedra do Jacaré, Mirante do Vermelhão, Véu das Noivas, Folhinha, Poço do Baú, Poço das Crianças, Boulder, Setor de Escalada, Highline, tá vendo? Bastante coisa aqui no Parque das Andorinhas pra gente conhecer. E muitas cachoeiras aqui, a gente vai levar a turma aí pra conhecer alguma dessas cachoeiras agora. Todas aqui mostrando aqui o nível de dificuldade, tá vendo? Quantos metros, quantos quilômetros que demora, o tempo. E vamos lá fazer o nosso passeio. Bom, galera, o roteiro que a gente vai conhecer hoje é a Cachoeira das Andorinhas. Aqui mostra aqui 536 metros, dá 12 minutos, um nível bem fácil. Aí aqui tá a foto. Esse quadrozinho aqui ajuda muito bem a gente se posicionar aqui e saber qual roteiro que a gente vai pegar. Então bora lá para a Cachoeira das Andorinhas. Bom, pessoal, a gente vai iniciar a trilha aqui agora para ir para Cachoeira das Andorinhas. Espero que você aproveite a paisagem aí. Eu vou colocar no time-lapse para ir um pouco mais rápido, mas vai dar para você ver a paisagem aí. É bem pertinho essa cachoeira aí. Bora lá! O parque tá bem marcado, tá vendo? Aqui tem as plaquinhas aqui que mostra tudo, os locais que você precisa ir, tá vendo? A plaquinha indicando aqui Cachoeira das Andorinhas, que é onde que a gente vai, que é pra lá, aonde que o Matheus tá indo. Aí aqui a gente tem outra cachoeira famosa, que é do Véu das Noivas, e Cachoeira dos Pelados, que são todas pra lá. E aqui a gente tem a Folhinha, Mirante do Vermelhão e o setor de escaladas também. O setor de escaladas é pra uma pedreira que tem lá em cima. Então vamos seguindo o nosso caminho aí, que é aqui pela direita, para chegar na Cachoeira das Andorinhas. É isso aí, vamos continuar a nossa trilhazinha aqui. Como eu falei para vocês, são 12 minutos até a Cachoeira das Andorinhas. É isso aí, pessoal, aqui a gente está no Mirante do Parque das Andorinhas em Ouro Preto, e essa aqui é a vista mais bonita que você vai ter desse parque natural aqui. Olha que coisa muito bonita, surreal. E lá embaixo é onde que fica a cachoeira mais bonita. Você pega essa trilha aqui, o pessoal tá descendo lá, e lá embaixo tem uma cachoeira maravilhosa.
Bom, pessoal, aqui, ó, você deve estar escutando aí o barulho da cachoeira. Mas cadê a cachoeira? A cachoeira tá dentro dessas rochas aí, ó. Então a gente vai entrar dentro dessas rochas pra gente conseguir ter acesso aí a essa cachoeira. Bora lá? É isso aí, pessoal. Ó, tem uma caverna aqui. Vou fazer até uma escalada nela aí, uns boulders aí, ó. Olha que massa aí essa caverna. Estruturazinho para você se esconder do sol. No dia que estiver com um sol muito quente aí. Eu vou esconder do sol e fazer até um lanche aí. Da gruta da Cachoeira das Andorinhas. E olha para você ver que caminho doido esse aqui. Vou mostrar para vocês de frente aí, para vocês acompanharem o caminho até chegar na cachoeira. Famosa Pedra do Jacaré. Você consegue enxergar aí a cabeça do jacaré nessa pedra aí? Olha que legal esse lugar aqui. É isso aí, pessoal, fecha esse vídeo aqui com a Pedra do Jacaré aí no fundo. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like aí. Não esquece de comentar. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E a gente se vê no próximo Clube do Rapel.